Mais um grave acidente de trânsito foi registrado aqui no município de Rolim de Moura. Dessa vez aconteceu na zona rural do município, próximo à linha 192. De acordo com as informações, o acidente foi entre o município de Rolim de Moura e o distrito Nova Estrela. Conforme informações, ambos os condutores seguiam sentido Nova Estrela a Rolim de Moura, quando em dado momento o condutor de um automóvel Fiat Palio realizava uma ultrapassagem e, por motivos ainda até então desconhecidos, perdeu o controle da direção e tombou à margem da rodovia. O condutor do outro veículo, para não colidir no Palio, direcionou o veículo para fora da pista e acabou colidindo em um barranco. Mesmo diante da gravidade do acidente, ambos os condutores não sofreram nenhum ferimento. A Polícia Militar foi acionada e uma equipe de rádio patrulha de serviço do Distrito Nova Estrela foi até o local para o registro da ocorrência. A perícia agora é que vai dizer o que pode ter causado mais esse acidente aqui no município de Rolim de Moura. Com as imagens de Alex Feliciano, Mário Genzen, para o jornalismo da SIC TV.